Como Galileu escapou da fogueira da Inquisição? Galileu tinha amigos poderosos dentro da igreja. Muitos padres e jesuítas até apoiavam suas ideias científicas. Mas ele soube jogar o jogo, não desafiava abertamente a fé católica. Já Giordano Bruno, além de defender o heliocentrismo, ele afirmava que existiam vários sóis e planetas no universo e ainda criticava a igreja. Resultado, foi queimado vivo em 1600. Já Galileu, mesmo condenado, morreu em casa, velhinho e oficialmente ainda católico. E aí, já sabia dessa? Se gostou, siga e compartilhe.